Pessoal, aqui não dá, ó. Tinha que ter feito menor. Então cada um faz do tamanho que para sua necessidade, tá? Aqui eu fiz mais para soltar aquela pistola de pintura. Quando tem tinta ali, ela trava. Então é mais para soltar aquilo lá. Então isso aqui, pessoal, é uma ferramenta bem simples. Às vezes para alguém serve, tá? Qualquer crítica, sugestão ou dúvida, deixa nos comentários. E obrigado por assistir o vídeo.